professor, como é que se chama? Alexandre. Alexandre quê? Alexandre Medeiros. Medeiros. Qual é a sua profissão? Eu sou o homem das sete artes. Das sete artes? Isso é como o Júlio Pereira, dos sete instrumentos, sim senhor. O senhor vem muita vez aqui para o Jardim de Angra? Já venho para o Jardim de Angra já desde o tempo do meu avô. O meu avô era guarda aqui no jardim. Ah, que engraçado. Como era o nome do seu avô? Malhão. Ah, o Malhão. Era de Santa Bárbara. Santa Bárbara. O senhor também é de Santa Bárbara? Não. Eu já nasci aqui no Hospital de Angra. Sim, senhor. Mas mora mesmo aqui em Angra, o senhor? Não, mora em arredores. Arredores de Angra, sim, senhor. No que é que o senhor, das sete artes que o senhor me falou, diga-me algumas delas. Pedreiro, pintor, agricultor. Sim, senhor. Mais? Tem três. Falta ainda muito. Falta quatro. Eletricista, não? Eletricista também, já trabalhei de eletricista, bate-chefe. Bate-chefe, pá, isso é um disparate. Só tem sempre canalizador, se calhar também. Agora está reformado, agora estou reformado. Sim, o senhor está com que ideia? Estou reformado, não. Sim. Eu estou com 48. É, pá, o senhor é barato. O senhor é novo. É, claro. É verdade. Agora... Mas já sou novo na idade, mas na prática já sou um bocadinho velho. Já é um bocadinho velhinho. Já a vida tem-lhe dado alguns dissabores, é isso? Ou o senhor tem... Alguns. Sim, senhor. Porque faz parte da vida. É verdade. O senhor anda mal de ossos ou coisa assim, não há? Não. Sim, senhor. O que é que vem para aqui todos os dias, é, seu Alexandre? Não, de vez em quando me apetece. Sim, senhor. Relaxa um bocadinho, relaxa, não um é? Esses passarinhos? Eu sempre vim para aqui desde pequenino, quando o meu avô era guarda aqui no jardim, e gosto de vir para aqui. Uhum. E a minha mãe faleceu agora no dia 1 de maio, fez um ano agora no dia 1 de maio. Ah, está bem. E okay. Eu, de vez em quando, gosto de vir aqui, às vezes apanhar umas florzinhas, levar ela, está aqui um bocadinho. Isso aqui é uma paz de espírito, como se costuma dizer. É um espaço que lhe faz lembrar pessoas e épocas antigas, não é? E antigas. Sim, senhor. E gosto muito aqui desta parte, porque São Francisco vinha muito para aqui e gostava muito de tratar dos animais, dos pássaros, das pombas. Sim, senhor. Isso tem uma história. Ah, tem? Eu é que não sei, mas sei quem sabe. Eu estou a perceber. Aqui em cima, não é? Por isso eu gosto de vir para aqui, porque isto aqui é uma parte mais fresquinha do de Angra e do jardim. E engraçado. Uhum. O senhor acha que o nosso jardim é assim, para já, isso é a minha opinião, é lindíssimo. É. Para mim também. Mas desculpe, mas já foi mais bonito. Porquê? A nível de flores e também é uma coisa que eu já reparei muito, as pessoas não respeitam as regras. Sim. Andar em cima da relva, bater nos animais, não respeitar as coisas das crianças e essas coisas assim, apanhar flores, que não se pode apanhar flores, e assim... Mas isso há pouco disse que apanha as flores, às vezes para a sua mãe. Ah, mas tem que pedir às pessoas. Tem que pedir ao jardineiro ou ao guarda, mas nesse caso, quando já retirarem os guardas, eu acho que é uma coisa que nunca devia ter feito, tirar os guardas. Que faz falta, porque tendo uma pessoa ou duas aqui a olhar por isso, sempre dá um certo respeito a certas coisas. Eu estou a perceber. E é isso. Assim as pessoas andam um pouco mais em liberdade e não sabem o limite das liberdades, não é? Exatamente. Sim, já houve ocasiões de haver aqui roubos que as pessoas virem sair desesperadas já à procura das coisas. Porquê? Porque a pessoa descuidou-se um bocadinho, não estava o guarda a coisa e é assim. Sim, senhor. O senhor daqui agora vai depois já até a casa, descansa um bocadinho. Isto também daqui para não estar fechando, isso quer dizer o horário lá. É, às 10. Às 10 da noite? Às 10 da noite. Ah, pá, ainda é bastante. E uma coisa interessante, ainda não começou, mas vai começar, quando começar agora a época balnearem, quando chegar a época das férias da escola. Exatamente. Eles fazem aqui umas sessões de cinema. Ah, pá, interessante, que é verdade. Que é cinema... Ao ar livre. O ar livre, que é espaço infantil, uma coisa assim, programa que eles fazem todos os verões. E o senhor lembra-se antigamente que nas festas víamos muito cinema ao ar livre? Lembro. De festas cheguei a ver na minha freguesia. Ah. Cheguei a ver na minha freguesia o cinema. Qual é a sua freguesia? Santa Bárbara? A minha freguesia não, a minha freguesia é ali da zona das Bicas. Das Bicas, São Pedro, exatamente. Aqui São Pedro. Sim, senhor. E lembro-me uma vez lá para as festas,
que houve cinema atrás na escola, naquela escola que tem lá, é que ainda verdade. Tem, que agora é um espaço, agora já não é escola, exatamente. E eu lembro-me na Penha de França, que eu também vim no Pico da Urso muitos anos, em que nós vimos lá em cima, onde é hoje uma instituição, não sei se é o lar, se é o orfanato. Exatamente, o meu pai trabalhou aí 11 anos nessa instituição, que foi, acho que foi de São Franciscanos. Sim, senhor. Depois foi das pessoas idosas. Exatamente. Dos velhinhos. E depois é que passou o alfanato. Exatamente. Nessa época, quando se passou o alfanato, o meu pai estava lá trabalhando. Meu pai trabalhou lá há 11 anos no alfanato. Mas só para concluir, na altura acho que vi alguns, tais como o Destino Marca a Hora de Tony de Matos, os Touros de Mary Foster, enfim, não havia tantas opções e as coisas tinham outro sabor. E a gente ia mais à catequese, à missa, para a escola. É verdade. E eu acho que naquele tempo havia mais amor, havia mais compreensão com as pessoas. Hoje é cada um por si, não é? Hoje é cada um rapa, ou cada um chega a abraça a sua sardinha. É verdade, é verdade. E está bem que pode vir a ver, agora com esse tempo, as coisas começarem a evoluir, porque as coisas são sempre a evoluir, estamos sempre a aprender uns com os outros, não é? Exato, mas podemos sempre trazer um bocadito daquilo que vivemos no passado, claro, de forma a equilibrarmos as coisas no presente. O que é que o senhor acha? Exatamente. Acha que sim, não acho é? Acho que sim. Diga. Os nossos políticos olhar mais pelo povo, ajudar mais o povo, que hoje em dia estão na política, mas não se preocupem às vezes tanto com o povo. Eu acho que o povo é uma parte mais importante que a gente deve se preocupar. Acha que o povo para os políticos hoje em dia é um meio para eles atingirem o seu fim e depois esquecem-se de que nós existimos? É, exatamente. É isso, mano. Acha que as pessoas já estão a tomar um bocadinho consciência disso? Estão. Há muita gente que não vota por causa disso. Estão a ver que realmente é só na altura das eleições e depois é como outro que diz. Deixa estar para aí, não é? Deixa estar para aí, exatamente. Mais humanismo, não é? Que estamos a apreciar. Humanismo. Exatamente, ajudar-se mais uns aos outros, que acho que hoje em dia está a haver um bocadinho de egoísmo, estamos a esquecer um bocadinho às vezes mais dos outros, e como a gente às vezes pode se esquecer um bocadinho mais dos outros, a gente também pode ficar um bocadinho mais deprimido e também esquecer-se um bocadinho de nós próprios, mas eu acho que a gente deve lutar com essas coisas, a gente deve lembrar dos outros, lembrar-se de nós, esquecer as mágoas que foi no nosso passado, que não interessam. É verdade. Águas e passadas nunca moeram moinhos, é verdade, sim senhor. Nos tempos de escola, às vezes, dá-lhe saudades daquele grupo de amigos que só tinha. Eu ainda, para casa, até ainda vejo alguns, ainda tenho alguns ainda que vejo, assim... Qual foi a escola que o senhor andou? Estive no Poço Santo. Sim, senhor. E estive aqui nas Vicas. Ah, sim, senhor. Mas desculpa. Diga, força. Senhor, a palavra é sua. Ainda me lembro, ainda estava estudando nessa escola e assisti ao terremoto de 80. Eu estava a jogar futebol na escola com os colegas. Que engraçado. Era a primeira vez que assisti a um terremoto? Foi a primeira vez. E qual foi A mim parecia-me até. Aquele barulho daquelas coisas a cair, não é? Aquilo até parecia-me que vinha um quarto arrasto, é caminho abaixo. É verdade. Que fiquei, que não me apercebi, que depois só me apercebi quando comecei a ver as paredes, as colheres, já-me que isto é o fim do mundo. Então a gente estava ali perto, que também estava ali mais abaixo, no pico. Olha, ainda sou do tempo do Sr. Magalhães. Magalhães da Mulher. Que vem a ser avô. Daquele senhor que tem aquela casa em frente àquela coisa do Nortenha, que agora tem o avô dele. Eu cheguei a trabalhar para o avô dele, para o pai. E o senhor lembra-se de Filipe ali nas Figueiras Pretas? Lembro. Tinha ali castanhas, laranjas, exatamente. Sim senhor. Tinha a sua linda pera, o seu cachimbo. O senhor lembra-se disso tudo, é verdade. É verdade. Fui praticamente criado ali. Porque, se reparar, a minha casa, foi só mudar de uma casa para a outra. Para outra, ok. A casa dos meus pais, que hoje em dia, que agora é meu, exatamente, meu e dos meus irmãos. Exatamente. Era de um senhor que morava mais abaixo, que era o seu carteiro. Oh. E ele é que me deu essa casa ao meu pai,
porque a gente morava mais acima, numa outra casa que tem mais lá ao cima, porque ali tinha muito poucas casas, ali, okay. Quem me é lembra, ainda sem aquelas que fizerem lá novas, só tinha ali três casas. O senhor está a falar das Figueiras Pretas, não é? Não, ali na Canada do Espigão. A Canada do Espigão, o posto de som, está? Sim, senhor. Está lá acima ao Espigão. Okay. Do Espigão é que tem coisa do posto de som. Sim, senhor, ok. Eu lembro que havia ali três casas e eu fui morar de uma para passei de uma para a outra, sim, praticamente. Senhor. Fui criado ali, naquela área. Nunca saiu daquela zona. Ainda me lembro se o senhor é ali daquela área. Ainda sou bem daquela área, já um pouco mais para o Pico da Ursa, mais para o lado do Pico da Ursa. Não sei se tinha o senhor Arnaldo, mais acima, nessa canada, que vai dar ao Espigão. Tinha um senhor que morava mais acima da minha casa, que eram nossos vizinhos. Sim, senhor. Vizinhos assim mais chegados e tudo. Iam lá a casa e conviviam com a gente e isso tudo. Ele tinha a casa, tinha um pombal quase da altura deste restaurante. Ok, sim senhor. E ele tinha pombas, tinha rolas, tinha ratinhos da Índia. Ocupávamos a nossa vida com coisas úteis, sim senhor. E esse homenzinho, sim, praticamente fui criado ali, pois fui só mudar de uma casa para a outra. E manteve-se sempre na zona. Mantive-me sempre, sim, senhor, por ali. Sr. Alexandre Medeiros, um grande abraço. Obrigado. E boa sorte para a sua boa vida. Está bem? Obrigado. Obrigado. Faz a saúde. Corra tudo bem para a sua vida.